Senhores telespectadores, hoje viemos ao Algarve, precisamente à cidade de Loulé, para não ir nem para o Barlavento, nem para o Sotavento. Estamos aqui ao meio, Loulé. Aliás, há quem diga que não há só o Barlavento e o Sotavento, que o Algarve se divide em três faixas, Barlavento, Sotavento e Loulé. De facto, Loulé tem características muito próprias. Mas não vamos agora falar disso. Queria dizer-lhes que a maior curiosidade do Algarve, curiosidade mundial mesmo, mundial, é pouco conhecida até dos portugueses. Não é moderna. Tem a bonita idade de 250 milhões de anos. Tudo isto é uma mina gigantesca de salgema. A crosta terrestre não era como hoje, relativamente imóvel e fixa. Não, estava sujeita a grandes oscilações, a fraturas, a movimentos fluidos. E é por essa altura, cerca de 250 milhões de anos, se dá um facto muito importante. É quase como se o mundo se partisse ao meio. A Europa separou-se da África. E no meio, entre os dois continentes, que agora são dois, antigamente era um, fica um grande vale aquático onde hoje está o mar Mediterrâneo. Ora bem, quando isso acontece, claro, com grandes movimentos de terras, milhões de toneladas, e ficam águas, muitas águas presas no fundo. Essas águas, ao fim de 250 milhões de anos, evaporou-se a água. Era água salgada, foi a água, ficou o sol. Muito sol. Hoje há ali um lençol de sol gema. Não está inteiramente examinado, mas pensa-se que vai dali até Barcelona, uma zona enorme, com o sal gema, uma espécie de mármore branco, não parece sol, não serve para alimentação, é tão salgado, tão salgado, tão salgado, não serve, mas usa-se, por exemplo, para desgelar as estradas, quando caem pernas de gelo, pois deita-se uma camada daquilo e aquilo destrói o gelo. É uma aplicação comercial modesta, mas pode-se dizer que, por agora, todo o sal gema que sai de Loulé tem encontrado a aceitação do mercado mundial. O que estamos aqui a ver é apenas uma pequena secção da mina, já uma grande profundidade. Estamos muitos metros abaixo do nível do mar. Tem galerias por aí fora, galerias enormes, são impressionantes. É impressionante vir aqui. Vamos dar um salto no tempo e dos 250 milhões de anos vamos saltar para a época romana. A época romana tem aqui, exatamente neste concelho de Loulé, vestígios impressionantes. As ruínas do Cerro da Vila são impressionantes ainda hoje, apesar de muito destruídas, claro, mas são monumentos impressionantes, monumentos nacionais. É claro que a gente pode perguntar, mas então o que é que os romanos faziam aqui no Algarve? Porque não havia turismo na época romana, ninguém vinha para a praia, não se julgue. Há outras razões. O que sabemos é o que os vestígios arqueológicos nos mostram. Bom, e não há dúvida nenhuma, os romanos tinham aqui grandes instalações para as indústrias da pesca, portuárias. Eles pescavam, havia uma pesca importante, e fabricavam produtos ligados ao peixe.
é sobretudo pastas de peixe salgado, o famoso garum, que era apreciadíssimo em Roma. Também o facto de os portos algarvios ficarem fora já do Mediterrâneo, para cá das colunas de Hércules, fazia com que a atividade dos corsários fosse importante. Havia ali muita navegação, que vivia depois da caça ao homem no mar. Aliás, os corsários foram permitidos até ao século XIX. Era como ir à caça. Pois foi proibido, com pena de morte. Quem for apanhado no navio de corsários é enforcado. Mas havia ainda uma outra riqueza. Vale a pena falar. O fabrico da púrpura. A púrpura, aquela cor vermelha, muito viva, um vermelho claro, é da cor de uma labareda, é extraído de um pequeno molusco que é abundante aqui nos mares desta região de Lisboa até ao Algarve. Bom, e a púrpura era usada para tingir tecidos. Os grandes, os ricaços, antigamente gostavam muito de andar vestidos de encarnado, com mantos vermelhos. Até sabe-se que o nosso Santo António, uma vez em Pádua, viu passar uns capitalistas com os seus mantos vermelhos, solenemente, e disse-lhes: vocês dizem que vão vestidos com isto, com aquilo, com aquele outro? Mentira! Vocês vestem-se é com o sangue dos pobres. Bom, isto mostra-nos a posição tomada nos conflitos sociais pelo Santo António, e é uma das razões porque o tornaram célebre tão cedo. Tudo isto faz com que haja instalações importantes, grandes, aqui no sul do país. Bom, é claro que além disso havia os recursos da terra. A planície alentejana era rica, sobretudo, em cereais. E a exportação dos cereais da região de Évora, da região de Beja, que já eram importantes cidades nessa altura, fazia-se pelos portos algarvios. Não era pelos portos daquilo que hoje então chama Costa Vicentina, não. Era pelos portos algarvios. E isso bastava para dar vitalidade e razão de ser a povoações comerciais. O balé foi progredindo durante a Idade Média, mas até que o rei de Portugal, Afonso III, a conquistou em 1249. Essas conquistas de Afonso III já são umas conquistas muito humanizadas. Já não há a liquidação e a chacina das populações. Dom Afonso III percebe que uma terra sem ninguém não serve para nada. O que é importante é a criação que há na terra. E por isso, nestas conquistas, as populações permanecem e continuam a trabalhar. Poucos anos depois, em 1266, o mesmo rei deu foral, quer dizer, passou a haver uma câmara, serviços permanentes, e assim o Algarve vai se mantendo. No século XIII é fundado o convento de São Francisco. Tem muita importância esse convento para a evangelização e a cristianização das populações algarvias, que, pela sua maioria, ainda estavam ligadas ao Islão. No século XV aparece uma coisa curiosa, que é um castelo residência que é restaurado pelo conde na Marialva de Lolé. Ele era conde Marialva, Dom Francisco Coutinho, mas casou com a condessa de Lolé. Ambos eram riquíssimos e ambos eram muito avarentos, centavo a centavo, para deixarem
a uma filha única, que era a linda Guiomar Coutinho. Convento que merece uma referência especial é o Convento de Santo António. Foi fundado já no século XVI por uma algarvia ilustre, Dona Francisca de Aragão. Dona Francisca de Aragão era filha do alcaide Mor de Faro, Francisco Barreto, da família dos Barretos, e casou em Lisboa com um diplomata castelhano, Duque de Borja, que veio a ser embaixador na Alemanha com ela. Foi embaixatriz da Alemanha durante muito tempo. Bom, estava-se na altura da reforma. Queimavam mosteiros, igrejas e abadias e tudo quanto era piedoso e sagrado. Era lixo, era... Bom, a Dona Francisca de Aragão aproveitou a ocasião e foi colecionando as relíquias, sobretudo relíquias de santos, mas imagens, coisas piedosas que deitavam fora, e ela guardou, trouxe tudo para o Algarve e juntou tudo, colecionou tudo naquele convento de Santo António. Quando veio o liberalismo em 34, com os conventos foram fechados, todo esse espólio foi, enfim, também disperso, e o convento caiu numa grande degradação. Quando eu o vi há uns anos, era um armazém de recolha dos pertences do carnaval loletano. Depois sei que foi recuperado e que é um lugar de exposições permanentes. De qualquer maneira, enfim, é um facto importante esta tentativa da Dona Francisca de Aragão salvar as relíquias, tentativa infelizmente falhada. O Conselho de Lolé é um dos mais importantes e mais ricos de todo o Algarve. É grande, começa lá em cima na fronteira alentejana e depois vem descendo em socalcos à praia. E as praias, os empreendimentos turísticos, são notáveis. É do Conselho de Lolé, que fica a Quinta do Lago, que fica o Val do Lobo, que fica a Corteira, que fica a Vila Moura. São exemplos de qualidade turística. A pessoa venha de onde vier, aquilo que vê é de facto excelente. Há uma marina que ao sol é uma glória, é uma beleza. Toda aquela região é um exemplo, é um exemplo que devia levar o Algarve a reboque. E não leva. No Algarve ainda há muito desleixo, muita casa esbarrondada à beira da estrada, muito muro caído, muita coisa que não devia ser. Quem quer ter um turismo mundial, quem quer liderar na Europa este movimento tão importante que é hoje o turismo, não pode prescindir desses problemas. No caso do Algarve, não tem havido uma política global de todo o Algarve, não. Entretanto, este Conselho de Lolé é um exemplo daquilo que se devia fazer. Um outro monumento notável é
Almancil. Almancil é uma vila muito bonita, com um clima encantador, muito perto de todas estas praias que eu já liguei. Isto fica tudo na freguesia de Almancil e tem lá uma igreja que é notável, a Igreja de São Lourenço de Almancil. É uma coisa do século XVIII, 1722, tempo, portanto, de D. João V, ouro do Brasil. Esta Igreja de São Lourenço, como veem, é surpreendente de equilíbrio e de beleza. É obra dos grandes azulejistas portugueses do século XVIII. Os jornais, essa gente toda, fez os painéis em Lisboa. Esses painéis da vida de São Lourenço são obras-primas de desenho e de execução. E trouxeram-nos para aqui e fizeram esta igreja extraordinária. A igreja enorme, toda feita em azulejo, o próprio teto é azulejado, caso único do Algarve. E fica-se até com a ideia de que os azulejos não foram feitos para a igreja. A igreja é que foi feita para os azulejos. Tem como tema a vida de São Lourenço. São Lourenço é um mártir do cristianismo do século II. Tudo isso vale a pena uma visita. O turismo inicia-se com a Revolução Industrial, por isso não chega cedo a Portugal. Na minha infância fazia-se troça do turista, que se chamava o Globetrotter. O Globetrotter era um sujeito inglês, calções, com uma grande mochila, com o material todo para acampar, e dava a volta ao mundo, dava a volta ao mundo. Ainda na enciclopédia portuguesa e brasileira diz-se que o turismo é para ir a lugares como as pirâmides. Pois isso deixou de ser verdade. Hoje o turismo é uma componente essencial da vida civil, por uma razão: com a indústria, com as máquinas, passou a haver necessidade de muito menos horas de trabalho, e as pessoas nas horas livres alguma coisa hão de fazer. O turismo é uma ocupação de horas livres, e que as pessoas vão para os lugares que tenham maior interesse, por alguma razão. O maior interesse pode ser a praia, pode ser a serra, pode ser a neve, pode ser o desporto, pode ser a natação, pode ser o golfe, mas em todo caso a tendência hoje é o turismo ocupacional, o turismo que oferece alguma coisa para fazer. Aqui em Loulé tem-se visto todos os anos, o barrocal está cheio, pulverizado de casinhas, umas antigas e restauradas, outras feitas agora, mas quer dizer, as pessoas começam a compreender que férias, ar livre, os pulmões cheios de alegria, isso não é preciso ir à praia. É todo o Algarve que oferece esse prémio a quem lá vai. Nos últimos anos, Loulé enobreceu-se com o facto de ser pátria de alguns algarvios muito ilustres. Estou a pensar no ministro Duarte Pacheco, estou a pensar no poeta popular António Aleixo, estou a pensar no Sr. Presidente da República Aníbal Cavaco e Silva. Eu conheci e tive a ocasião mais uma vez saudar o ministro Duarte Pacheco. Era um homem que vivia
vertiginosamente. Era difícil falar com ele, porque estava-se a falar, o ministro, ele dizia sempre, adiante, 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 adiante. E dizia isso ao motorista que o trazia de Vila Viçosa, para um conselho de ministros, começava às 4 horas, e ele dizia, mais pressa, mais pressa. O carro era um velho Buick, daqueles pretos, com 10 cilindros. Não dava tanta velocidade como o ministro queria. E a certa altura, desvia-se, entra na valeta, bate numa árvore e o engenheiro Eduardo Pacheco cortou um pé. É claro, com o pé cortado, procuraram rapidamente o hospital mais próximo, mas ele não aguentou a violência da hemorragia e morreu. É um homem que fez falta a Portugal. Em Portugal continua a ser verdade. Adiante, adiante, adiante. Infelizmente, o homem que queria andar depressa demais morreu. E ficaram muitos que querem andar demasiado devagar. António Aleixo é um poeta popular, muito curioso, muito curioso. Então, com características únicas. Eu vi na biografia que ele andava na escola primária quando o pai mudou para Loulé. Eu penso que na obra dele se ressente essa ideia de um estudo interrompido. É um homem muito inteligente, é um homem que liga os conceitos de uma maneira extraordinária. Tem graça, é muito conhecida aquela quadra, porque ele era pobre, muito pobre, andava, era um mendigo, ele pediu esmola, ele guardou gado, ele foi polícia de segurança pública. Uma quadra célebre é esta. Sei que pareço um ladrão, mas há muitos que eu conheço que, não parecendo aquilo que são, são aquilo que eu pareço. Muitas quadras, ele, por vezes, crítico às instituições e que revelam uma inteligência singular. É uma figura célebre das letras algarvias. O tempo não acabou, o futuro continua, o Algarve está apenas numa etapa do seu desenvolvimento e termino com os meus votos de que a evolução seja sempre adiante, adiante, adiante. Meia gente.